Blogueira Mayara Bueno tira roupa na TV. No ar, em Os Dias Eram Assim, a atriz Mayara Bueno grava cenas tórridas com o ator Daniel de Oliveira. Na trama, ela vive uma das moças do bordel frequentado por Vitor, personagem do ator. Em uma das cenas aparece os seios. Por enquanto, tivemos uma cena com beijos e um nu artístico, declarou Mayara ao jornal Extra. Mas as cenas já bombaram na web e Mayara vê a sua popularidade disparar. Nosso Tropa tá ficando por aqui. Para saber tudo sobre famosos e cultura pop, acesse já popzone.tv. Se inscreva aqui em nosso canal, nós temos vídeos novos todos os dias. Um beijo e até o próximo Drops.